capa é a única. Elas são baixas aqui, é baixinha. É baixinha, olha lá com o alto pé lá. É lotado. Lá na Ana também, na Sandra lá era lotado. Ano, esse ano tem um jabuticaba pra caramba lá na Ana, na casa do Batista. Já veio, já viu, né? Ela é, diz que é a única fruta brasileira mesmo. Não veio de lugar nenhum. Isso aqui. Ela tá tão bonita essa, né, velho? É porque é da chuva, né? É, mas ela. Mas ela vai crescer, fica lá, grande, não vai? Ela vai crescer. Não fica que nem da Sandra? Ela é. Nossa, que linda. O filme fica legal. Você é boa ideia, você me deu uma boa ideia. Vou pegar meu celular e fazer um filme do pé de laranja. Não. Eu mando pra você. Tá. Eu só não. Mas pega o celular. Ai, vocês são lindos. Nossa, que bonito. Perdeu um ano, não pode perder anos. Mas eu cuidando, nem tem chuva. A mãe dele estava falando agora que ela é de Mato Grosso.
saudade presa. Two blessed, two blessed. Pode entrar, porque tem outro lugar aqui. Vamos parar.